Olha só, gente, tem um boss ali, velho. Que lugar sinistro, mano. Próximo ponto de interesse, pessoal. Eu marquei um local aqui, ó. A gente veio para Ruínas Beira-Mar. Tem um local aqui na beira do mar. Tem uma árvore solitária aqui que eu tô desconfiando, tá? Então a gente vai ver se a gente acha um caminho para chegar lá. Eu tô desconfiando que tem alguma coisa por ali. Deixa eu ver aqui se a gente consegue descer pela lateral. Ó, eu acho que a gente vai conseguir, hein? Caindo aqui assim, ó. Ixi, só que tá meio alto ainda, hein? Tá bem alto ainda, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu caindo aqui assim, com calma. Eu acho que vai, hein? Estratégia meio Leps aqui. Meio Lord Leps. Ixi Maria, mas tá bem alto ainda. Será que vai? Foi. Foi, meus amigos. Foi. Chegamos na praia. Tem um cidadão esquisito aqui. Vamos pegar ele no stealth. Que cidadão esquisito, será? Meu amigo não. Meu amigo. A situação está periclitante. Rapaz, calma lá. Calma, rapaz, você tá muito nervoso. Agora você ataca a distância, eu também sei, viu? Olha as flechas grudadas no corpo dele. GG. Cinza da guerra. Gravitas, opa! Que doideira, cara. Tá aí, meus amigos, ó. Vamos ter que ir em algum local depois pra gente dar uma olhada nessa cinza da guerra. Deixa eu ver aqui no inventário. Aqui não vai dar pra ver, né? Olha ela aqui, ó. Concede afinidade e habilidades de arma. Utilizava em armas de corpo a corpo, exceto armas pequenas e chicotes. Show de bola. Bonita, hein? Bonita. Bem maneiro esse local aqui. Tá aqui. Desconfiei desse lugar. Essa arvorezinha solitária aqui. E não é que tinha coisa por aqui? Tá aí. O local exato. Vamos dar uma explorada por aqui. Eu acho que não tem mais nada, não. Opa, e não é que tem, meus amigos, ó. Ainda tem uma caverna aqui. Basicamente, a gente tá no nível 38, tá? Até o momento, eu tô com 2.616 almas aqui. Vamos ver o que que encontramos aqui nessa caverna. Deixa eu usar meu lampião, que nunca se sabe. Olha, talismã de Draco Sagrada. Meus amigos, o negócio tá rendendo. Aumenta a negação de dano sagrado. Excelente, muito bom, muito bom. Vamos dar uma explorada aqui. Cemitério à deriva. Eita. Ah, rapaz, olha só que da hora. A gente caiu no cemitério lá no início do jogo.
Porra, que maneiro, cara. Que maneiro. Seguinte, meus amigos, a gente tá em Ruínas Beira-Mar. Meu próximo ponto de interesse é essa floresta que fica logo ao lado desse cárcere perpétuo cão abandonado aqui, tá? Mas antes, parece que eu encontrei um NPC logo aqui ao lado. Vamos ver aqui se é NPC ou se é amigo. Ou se é inimigo. Ó, parece ser um comerciante. The heart you brought back. It's used in dragon communion. If you should find yourself overcome by hunger for the heart, yearning for its strength, then seek the decrepit church on the little island off the western coast. You must not forget, though, those who partake in dragon communion will one day shed their humanity, their hunger for dragon, their yearning. Only worsens until the floodgates burst, unleashing eternal torment. The strength of a mighty dragon. Magnificent, but deadly. It's no surprise that dragon communion is ruinous. Muito interessante, hein? You must not forget, though, those who partake in dragon communion. Então, basicamente, ele é um NPC que conta pra gente sobre a comunhão do dragão. Que a gente já descobriu e a gente já foi lá nesse local. E ele fala que se você usar isso, você vai ter consequências, né? Como se você fosse se tornar numa espécie de dragão, né? Você vai perder sua humanidade, pelo que ele tá falando. Agora vamos seguir um rumo ali pra ver se a gente consegue achar alguma coisa. Que essa região aqui tá me chamando a atenção. Nesse cantinho aqui, ó. Tem uns carinhas saindo ali. Bicho que grita. Nada por aqui. E na parte de baixo, será que pode ter? Pô, não tem parte de baixo aqui. Só se for ali, né? Não tem nada aqui não. Beleza. Aparentemente não, pelo menos. Tá rolando uma guerra aqui entre semi-humanos e humanos. Esse local aqui eu acho que eu já enfrentei, né? Do cão abandonado já enfrentei. Próximo ponto de interesse então, aqui não tem nada. Deixa eu tirar aqui esses pontos. Tira daqui, tira daqui. Meu próximo ponto de interesse é aqui embaixo, ó. Essa região que eu não explorei. Esses pontos verdes aqui.
Tem muita coisa, né? Caramba, velho. 2 horas já explorando coisa. Antes de eu avançar no game, eu tô querendo meio que tentar limpar essa área toda aqui. Vamos lá. Agora eu vim pra sul da torre de vigia, tá? Vou dar uma exploradinha nessa floresta que tem aqui, ó. Nessa lateral. Primeiro ponto que eu vou colocar de interesse é esse aqui. Depois as ruínas que tem logo à frente. E depois essa outra área. Ruína da floresta de semi-humanos. Chegamos aqui. Vamos com calma. Eles estão tudo dormindo. Vamos dar uma olhadinha aqui. Deve ter algum túnel por aqui. Eita, ó. Tem um boss ali. Já consegui pegar ele no stealth. Não será que quando eu chegar perto ele vai me ver? Eu vi que tem uns minions perto dele. Só pra atrapalhar o rolê. Olha lá, estão todos dormindo, mas vamos ver se dá. Me cercaram, hein? Três em uma lapada só, hein? Contra-ataque nele. Folha de artéria. Pegar meu cavalo e matar ele em cima do cavalo. GG. Cajado da rainha semi-humana. E estouro de cristal. Vamos ver esse cajado da rainha. Cajado da rainha semi-humana. Precisa de 10 de inteligência. Ó, muito bom. Eu tava precisando de um cajado. E a gente ganhou também. Acho que uma magia que eu depois vou dar uma olhada aqui no local de ponto de viagem rápida pra gente dar uma olhada.
Tá aí. Ruínas da floresta dos semi-humanos. Tá aí. Chegamos. Vilarejo isolado de Kalu. Matar essa galera aqui. Ratos por todos os lugares. Não subestimem os ratos. Deixa eu ir aqui na igreja do batismo primeiro. Tem um cidadão ajoelhado aqui. Ali é que tá. Ah lá. Tá pegadinha, ó. Pensa que é pouco, mas junto em uma multidão de rato aqui, ó. Olha a ratazana rei ali. Tá aí. Vencido. Lágrima de frasco, eita! Mais uma lágrima de frasco, meus amigos. Não acredito. Igreja do Batismo de Kalu. Mais uma lágrima de frasco, a gente vai ficar com 7. Vamos conversar com esse mercador aqui, ó. E ficando forte do castelo. Inclusive, vou colocar aqui mais um ícone pra gente lembrar desse mercador, que às vezes eu esqueço. Ele fica no forte do castelo Morne. Beleza. O que ele tem? Ah, ele tem, ó, uma chave de espada de pedra. Show. Tava precisando de uma. E por hora é isso, né? Tem flecha grande também. Custa caro flecha grande. Vamos comprar mais umas flechas. Comprar mais umas 70 flechas. Comprar umas flechas grandes. Cara pra caramba, velho. Olha o gigantão ali. O cara que tá jogando os dardos. Vamos enfrentar ele. Pé dele. Tá aí. Derrotado. Flecha grande. Bom, meus amigos, antes de entrar aqui, deixa eu dar uma olhada nessas espadas que estão aqui do lado. Cerco do Castelo Morne. Um herói solitário luta por vingança apenas para perecer na mão do Lord Godfrey. Então, meus amigos, a ideia era explorar essa área, que talvez ali ainda tenha alguma coisa, tá? Depois a gente pode voltar lá com mais calma.
Deve ter alguma coisa aqui nesse pântano. Ele não tá aí por acaso. Tá? Vamos então fazer uma invasão aqui nesse forte. Já tem um local aqui, ó, de repouso. Excelente. Eu vou colocar na minha cintura aqui para já iluminar. Castelo morre. Tem vários caras ali, semi-humanos. Vou meio que evitar eles por enquanto. Uns dog chato aqui, ó. Pedra de forja 2, ótimo. Tava precisando de pedra de forja. Salve Oleg, boa noite, mano. Tá jogando também? Tamo aqui, mano. Explorando. Tô num castelo aqui. Castelo Morne. Olha essa música com violino. Certeza que vai dar problema, hein, meus amigos. Isso não é normal. Esses inimigos são... Ih, rapaz, tem cachorro pra todo lado. A gente vai matando eles. Rapaziada de escorrida aqui. Vai! Esse cara é forte, mano. Foi. Toma! Toma stun! Acho que matamos a galera aqui, hein? Pessoal, me falaram pra garantir que eu tinha conversado com esse NPC aqui, ó, com essa menina, antes de terminar de finalizar a fortaleza. Tá? Só que eu já tinha conversado com ela. Né? Em outro momento a gente já veio aqui e conversou com ela. Entregue a carta ao meu pai no castelo. Ele é um tanto teimoso, mas tenho certeza que vai mudar de ideia. Então, beleza. A gente já tá com a carta dela. Eu vim aqui só pra garantir mesmo. Aí a gente tá voltando pro castelo, repousei em uma bonfire pra gente não ter que matar os inimigos de novo. Então, vamos pra lá agora, novamente, e continuar e tentar entregar essa carta. Pronto, pessoal, matamos os caras. Aqui nesse castelo, a gente vai, então, cumprir a missão de um NPC loirinha que fica por aqui, nessa estrada. A gente vai entregar a carta dela pro pai dela. Oh.
Vamos dar mais uma explorada agora, o mais complicado aqui. A gente fez essa limpeza. Tem um NPC ali, parece ser um inimigo. Vou ver se consigo pegar ele no stealth. Vamos ver se ele é amigo ou inimigo. É inimigo. O cara tá girando! Nossa senhora, velho! Foi por pouco, viu? Foi por pouco! Pedra de forja, nível 1. Subir. Tamanho dessa fortaleza. Ó. É engraçadinho aqui. Brotou do nada. Tem outro ali. Obviamente que eu não vou cair nessa pegadinha deles ali. Tem vários. Opa! Olha isso. Tem outro ali ainda. Caiu lá embaixo e morreu. Se espatifou. E tem um malandro ali que tá me jogando alguma coisa. Que eu não tô vendo de onde. Vou ver se consigo mirar ele. Estranhamente, nada por aqui. Ó, tem um cara ali lutando contra os semi-humanos, hein? Tá rolando uma guerra ali. Vamos descer essa escada aqui. Vamos lá ajudar. Olha o tamanho dessa fortaleza, meus amigos. Olha o tamanho. Obviamente que vou ficar à distância aqui primeiro. E aí, meus brothers? Oi, ajudei. Vou que isso, hein? Muito mal agradecidos. Foi. Abriu sua guarda e já era. Rapaz, que lugar, hein? Que lugar enorme. Cadê você? Já achamos. Já achamos. É
There's a face I've not seen before. I'm Edgar, warden of this castle, as ordained by Lord Godric himself. But you can see how things have turned out. The menials have all rebelled. They gave me good service, or so I thought. But it seems it was all an act. Foul creatures, as it said, and true enough, they're foul inside and out. I'm sorry to disappoint you, but whatever you come here to do, I'm afraid Castle Morn won't hold much longer. Take this, by way of apology. Ramo de sacrifício. Entregar carta de Irina. I see. From Irina. Thank you. I mean you're dead, but I can't leave yet. Even if the castle should fall, as commander, I must remain to ensure the treasured sword of Morn. Coitado, ele tá solitário, né, nesse castelo. If you see Irina, do tell her that her father will come for her once he's fulfilled his duty. Ok, então a gente vai voltar na Irina daqui a pouco para conversar com ela e falar, mandar o recado do pai dela. Agora, deixa eu dar mais uma sondada aqui no castelo para ver se a gente encontra mais alguma coisa escondida. Vamos seguir ali na frente que eu tô desconfiado desse lugar aqui, pessoal. Tá com cara de que tem recompensa boa por aqui. Esse lugar tá meio escondido. Evite essas gosmas porque só tá dando preju. Aquele cara é perigoso. Vamos dar a flechada. Aqui é um local perfeito para ele matar a gente. Falei que ele é perigoso. Pernas para que te quero. Olha a trap, hein? Machado, num corredor desse, você acha que ele não vai me derrubar? Mas é a coisa mais fatídica que iria acontecer com 100% de certeza. Um monte de ratazana. Mano, não posso estar mole aqui não, velho. Esses ratos faz que vem, não vem? Faz que vem, mas não vem. Olha só, gente. Tem um boss ali, velho. Que lugar sinistro, mano. Olha onde a gente tá. Meu Deus, eu entrei aqui nesse castelo sem pretensão nenhuma e tô num lugar aqui que não tem nada a ver. Cabulosíssimo. Vou descansar, né? Deixa eu ver aqui antes de eu descansar. Bom. Agora que eu já tô aqui embaixo, deixa eu ver se eu tenho alma suficiente pra melhorar meu nível. Eu acho que não. Tenho não, né? É de 9 mil ali. Vamos dar uma olhada aqui, mas eu tô curioso com esse lugar, ó. Olha isso, gente. Tem um negócio lá embaixo, velho. Que isso? Ih, mano, esse cara de novo. Essa praga.
Arco é o que há, meus amigos. Arco é vida. Vai! Meu Deus do céu. E aí? E aí, não acaba o negócio? Não acaba. Meu Deus, olha onde eu tô. Rapaz, tem caranguejo aqui. Meu Deus, olha a cilada, Bino. Flecha de fogo. Cilada, Bino. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Ai. Sai da frente, sai da frente, sai da frente. Cara, eu tenho 5 mil almas. Será que eu entro nessa porta aqui e mato esse boss? Será que eu tanco? Sei lá que bicho tem aqui. Não dá pra entrar. Dá sim. O que que temos aqui? Bastardo leonino. Deixa nervoso. Calma, meu filho. Calma, meu filho. Ai. Calma, meu filho. As almas, cadê elas? Primeira coisa, prioridades. Putz, eu deixei minha alma, a alga lá sofrendo sozinha, velho. Jogando a alga fica meio quebrada, hein? Pô, foi a primeira vez que eu usei essa alga, bastardo leonino. É a primeira vez que eu usei essa alga durante a minha jornada. Já adianta, achei essa alga meio roubada, hein? Caraca, muito roubada, velho. O bicho ficou com toda a atenção nela. É, água não, é água viva, gente. Tô falando bobeira aqui. Água viva. Bom, por aqui eu acho que é isso. A gente conclui essa quest da fortaleza aqui do Castelo Morne. Espada grande com a lâmina enxertada. Seria essa daqui que eu peguei e não vi? É? 157 mais 62. Vamos ver como está a minha atualmente. 161 mais 76. Preciso de 40 de força. Eita, velho. Deixa eu ver quanto eu tenho. Tá longe de usar ela ainda. Ih!
Eita, ferro, tá longe, mano. Bom, voltamos aqui para a porta do castelo. Matamos o lobo, vamos subir lá e falar com o pai da moça loira novamente, né? Agora que a gente eliminou ele. Provavelmente a gente deixa ele livre, né? A exploração desse jogo, cara, é impressionante. Tá com cara de ser Claymore. Que coisa linda. Olha a danada aqui, mano. 138 mais 43. Se eu der uma upada nela, hein, a bicha vai ficar braba. Rapaz. A minha no mais 5 aqui tá. Não tá tão longe dela. A bicha vai ficar braba, viu? Fala, rei. Eu estou em sua dívida por manter a espada de those fallen criaturas. I'm no longer bound by duty. Once I've rescued Arena, I will spend my remaining days with her. Thanks to you, I will be reunited with Arena. Ah, ela vai reencontrar my remaining days to her. Arena has a gentle nature, though. I only hope it remains intact. Show de bola. Então é isso. Completamos a quest. Vamos voltar lá na Irina. Só pra trocar uma ideia com ela. Ela não tá mais aqui. Opa. O que aconteceu? Greena. How could this be? My daughter deserved better. The fault lies with me. I chose duty over my daughter's safety. And that is how fate has answered. Meu Deus. I'll find them. The foul wretches responsible for this. I'll hunt them down and exterminate every last one of them. Rest assured, Arena, it will be done. Eu vou basicamente aumentar aqui a quantidade de reabastecida pelos frascos. Vou também aumentar a carga de frasco, na verdade. É, eu não lembro se eu tenho duas sementes para aumentar o número de frascos. Acho que sim. Aí, ó. Temos. Então temos mais um frasco. 7 frascos agora. Maravilhoso. Deixa eu ver aqui como é que tá a questão de upgrade dessa arma. Fortalecer a arma. Queda de forja. Cadê a minha Claymore? Ó, dá pra melhorar a Claymore. Vou melhorar ela. Vou melhorar mais uma vez. Tá pedindo o que agora? Pedra de forja 1 ainda. Mais uma vez. Opa, cadê? Cadê ela? Sumiu a opção. Ela desapareceu daqui, né? Deixa eu ver quanto ela ficou aqui. 162 mais 41. 161 mais 57. Ela tá quase melhor, né? Deixa eu dar um pulo aqui na mesa redonda pra ver se o ferreiro melhora ela. O que aconteceu, mano? I'll be doing my job, same as ever. Just lay out your arms. Bicho tá mal, hein? Ele tá doente. Operação. Fortalecer arma. Claymore. Olha, ele sobe a Claymore, cara.
Aí sim eu vi vantagem, mano. Eu preciso de pedra de forja de 2. Ah, agora faltou, hein? Preciso de 4 pra melhorar de novo. Mas deixa eu ver aqui. 61 mais 57, essa aqui fica 170 mais 44. Depois eu vou colocar uma cinza da guerra nela, pra ela ficar brava também.